dizendo ele que fazia um treininho de 1 hora e dá umas aceleração, os tiros. Eu tô achando que eu tô indo pra guerra. Tá doido. Desde a hora que só lá de casa que eu tô atirando, já acabou as balas no revólver. Se eu fazer com a submetralhadora, não tinha mais bala. Isso é que ele nem começou os tiros ainda. Tá imaginando? Na hora que eu começar os tiros, é fudido mesmo. Só arrumo pra cabeça. Vambora. Olha lá. Tô falando? O cara não para, velho. O cara tá no Z2. Já tô no Z4. O cara tá no Z4. Isso nem começou os tiros ainda, essa porra. Tô imaginando na hora de começar os pipocos que ele disse que vai dar. Esperar, né? O que vai resolver? Ih! Rasgamado da porra. Ao menos o pai atrapalhou ele pra ele me esperar lá. Ô, glória. Devia ter marcado pra atrapalhar. Vai dar, mano. Agoniando deu. Só quando tô treinando. Tá de volta. Vou descontar tudo. Ah. Tá ligado? Kevin! Deve ter um buraco. Que era? Não escutei nada. Buraco? Buraco? Achei que era cobra.
Aku. Aí. Aí é vaca. Aí, meu. É pra cá, tá? Isso é vaca, besta, vai. Não vai. Vem, palhaço. Vai, tá aqui. Vem, isso é vaca leiteira, palhaço. Vem. Tá com medo de vaca, ó. Ai. Besta, cagão. Não passa aqui, ele vai até a linha. Justo aí, tá? Mas que não foi montado. Ui! A mais custa, o pedal pega de verdade. O senhor só leva a gente pro rasga-mato. Ó, cancela aí, não precisa nem montar mais não. Tá? Parou do meio jeito. Porra. Ah, doido. Fica travado. Aperta. Preto é mais alto que o outro. O boss, o pneu tá escorregando. É, e desce lá de novo. Dá pra ir, deixa eu escolher. A sorte é que tem dia que choveu, senão não passava aqui não. Olha a cachoeira lá. Ah, CG. Vai estar até limpo. Deixa ele embora com seus tiros. Tudo meu já acabou as balas. Sumiu. Tá doido. Oi. Tiro de meia. Então já acabou os pavis.
Ué, filho demorado da porra. Você tinha de melhor, né? Conselho: não ande na contramão. Faça o que eu mando, não faça o que eu faço. Acabar a gravação, eu não vou buscar ele ainda. Na hora que eu chegar nele já acabou. Já começou a foi tiro. Tô falando. Assumiu. Busca mais não. É. Foi embora. Tá na água, não vai não. Pode abrir, já chegou em casa. O menino foi embora. Tá porra. Esse cara só lá em casa.
completo. Prendi 20. Vai dar mais de 20, olha aqui. uma hora aí. Aquilo é 15. Treino de hora e 15 completo. Estradão, Trilha. trilha, subidinha. Vai dar uns 24 km.